coração, nós desejamos que esse momento do Natal seja um momento de louvor e de adoração junto com os seus, a sua família, e que você não se deixe seduzir por essas camuflagens, mas que nessa semana seja um momento de grande alegria e da presença do Senhor no lar, na família de cada um de vocês. Momento de paz, momento de amor, momento de reconciliação e de perdão, e que a fartura e o carinho que todos preparam nessa ceia seja um reflexo da provisão e da bênção do Senhor sobre as nossas vidas.